Olá, ninhos! Como estamos, galera? Tudo certinho por aí? E aí? Estão conseguindo acompanhar as aulas? Como é que tem sido essa jornada? Novamente com o Espanhola. Eu espero que vocês tenham gostado, viu? Hoje eu estou aqui sozinha, mas na próxima aula, nossa companheira Tainá volta, tá bom? Então vamos lá para as habilidades da nossa aula 3... Habilidade 1: um, Conhecer a função e uso de artigos, substantivos, adjetivos, numerais, pronomes e advérbios. 2: Utilizar o conhecimento relativo à descrição de pessoas, profissões, relações familiares, gostos e preferências. Na aula de hoje, terceiro ano, olha o que nós vamos aprender. Presta atenção aqui. Nós vamos falar sobre o uso dos pronombres, que são os pronomes personais, demonstrativos, possessivos, interrogativos e exclamativos. E hoje nós vamos passear lá no livro do Gabriel Garcia Marques, em Cien Anos de Solerá, e sem contar que nós vamos fazer uma viagem... No Peru. Olha quanta coisa nós temos hoje, quantas, quantos conteúdos! Então, sem muitas delongas, vamos lá, terceiro ano! O que é um pronome? Como que nós podemos reconhecer os pronomes? Os pronomes: ele, como vocês sabem, como o substantivo, como o adjetivo e como os artigos. Eles pertencem às classes de palavras. Sendo assim, eles serão divididos dentro das classes de palavras em variáveis e invariáveis. Os pronomes, eles são conhecidos por ter inúmeras funções sintáticas dentro da língua portuguesa e dentro da língua espanhola. Eles têm ali várias. É, Possibilidades. Mas a principal função de um pronome é substituir, ele vai substituir ou ele vai acompanhar o nome. E quem é o nome? O nome que nós já sabemos. o nome ou el nombre é o sustantivo ou o substantivo. Na verdade, a função principal de um pronome, então, é essa, acompanhar ou substituir o nome. Quem é o nome? O substantivo. Então, vocês podem observar aqui nos nossos slides que diz o seguinte, que o pronome ele tem a sua origem no latim pronome sendo que pro significa lugar de, ou seja, lugar do nome, por isso que a sua função é, uma das suas funções é substituir um nome. Certinho, meu povo? Se liga aqui que vem mais. O pronome, ele sempre vai fazer o quê? Ele vai anteceder o substantivo, aquele que vai admitir gênero e número. Como assim, professora Aila? Os pronomes, eles são uma classe de palavra variável. Por que, que ele é variável? Porque ele vai flexionar em gênero e ele vai flexionar em número. Então, o pronome tem esse papel de flexionar. E ele antecede o substantivo, caso ele acompanhe o substantivo. Sucoche es... Bonito. Então, su é um pronome possessivo que está acompanhando o substantivo coach, Certo? Existem ali diversas classes de pronomes. Eles são subdivididos: pronomes personais, demonstrativos, possessivos, indefinidos, reflexivos, relativos. Interrogativos e exclamativos. Ou seja, se você observar, o próprio nome dele diz o que ele faz, a que função ele se relaciona. Pronomes pessoais, eles vão dar uma ideia das pessoas do discurso. Quem são as pessoas do discurso terceiro ano? Quem fala, com quem se fala e de quem se fala. Então, vamos observar aqui. Os pronomes pessoais são aquelas palavras que nós é, usamos quando queremos falar de nós mesmos na primeira pessoa. Ou seja, quem fala. Primeira pessoa. Quem é a segunda pessoa? Com quem se fala. Essa é a segunda pessoa. E a terceira pessoa do discurso é de quem se fala. Assim como no, na língua portuguesa, de quem se fala, as pessoas do discurso serão divididas em locutor, interlocutor e mensagem. Esses pronomes pessoais, ou conhecidos na língua espanhola como pronombres personales, eles falam do que? Eles são ali divididos em duas situações. Eles são divididos os pronomes surretos, que são os pronomes do caso reto, surreto, e eles são divididos nos pronomes do caso oblíquo, ou pronombres complemento. Parece até que a gente está falando de português, não é? Mas sabe por que terceiro ano? Porque tanto a língua espanhola quanto a língua portuguesa, elas são derivadas do latim. Então, é muito comum que a sua gramática seja muito próxima. Então, observem que os pronomes pessoais, eles têm funções próprias. Eles vão ter aqui, quando são pronomes surretos, eles vão ter a função de quê? De sujeito aquilo que se fala do predicado. E eles podem ainda substituir uma oração subordinada inteira. Eles são tônicos por quê? Porque eles possuem a sua o seu próprio acento de intensidade, sem depender de outras classes de palavras. Então os pronomes pessoais, eles estão aqui diretamente ligados as pessoas do discurso, sendo que eu não tenho seis pessoas, mas eu tenho três pessoas. Eu tenho primeira, segunda e terceira pessoa do singular. Eu tenho primeira, segunda e terceira pessoa do plural. Por que, que a gente divide assim? para que o aluno não fique com dúvida, porque é comum a gente ficar com aquela ideia de que a gente tem seis pessoas como pronomes, mas não, nós temos três pessoas. Eu tenho primeira, segunda e terceira do singular, primeira, segunda e terceira do plural, certo? No singular eu tenho jo, tu, o BOS, que é uma forma utilizada em alguns países aqui da América do Sul, principalmente na Argentina, no Uruguai, no Paraguai. Vamos ter uma aula só revisando a questão do BOS. Vocês vão relembrar como é que ele utiliza. Eu tenho EL, EJA e USTE. Então, eu tenho aqui três formas para utilizar a terceira pessoa do singular e três formas para utilizar a terceira pessoa do plural. Então, nós temos que nos atentar a esses detalhes, certo? E no plural, nós temos nos outros, nos outras. Na segunda pessoa, vosotros, vosotras. E na terceira pessoa, ellos, ellas e os Tedes. Então, quando você estiver aí fazendo a sua atividade, pensando em estudar para o Enem, fazendo as suas provas do Enem, lembrem-se, os pronomes pessoais eles vão ter essa função, eles vão ter a função de sujeito e na língua espanhola eles são conhecidos como é pronombres sujeitos. Então, qual é a função de um pronome? Acompanhar ou substituir? Olha aqui quando ele está substituindo o nome substituindo o, pro, o, o substantivo. Eu estou muito cansada. Vocês são buenas personas. Pablo foi de vacaciones a Italia y se quedó 15 días aliar. Observem em terceiro ano que o yo, ustedes e "ele" estão substituindo um substantivo. Então essa é a função do pronome SUJETO, substituir um substantivo. Ou acompanhar vai depender do contexto que ele estiver ali inserido, certo? Ainda falando de pronomes pessoais, nós temos os pronomes oblíquos, como eles são conhecidos na língua portuguesa. Na língua espanhola, eles são chamados de pronombres complemento. Por que, que eles são chamados de pronombres complementos? Porque a sua função é de complemento verbal. Ele atua como complemento verbal. Não sei se vocês recordam daquela nossa aula lá do segundo ano, onde nós falamos dos verbos reflexivos, aonde os pronombres é, complementos entram juntinho formando ali uma forma verbal. Então eu tenho aqui como pronome é complemento me, te, lo, la. Temos também el lo, que é neutro, le e se. Lembrando sempre que representa as três pessoas do discurso apenas com mais formas. Eu temos no, temos no plural nos, os, los, les e se. Por quê? Porque o lo é neutro. Então ele não vai ter plural. Certinho? Tá com dúvida? Se tiver é só perguntar. Que nós vamos ter aqui um, um maior Prazer em responder. Olha o que eu acabei de falar para vocês, até me adiantei, hein? Vocês podem estar se perguntando: eita, que professora adiantada, ansiosa para ensinar, mas estamos aqui. Em espanhol, nós temos os verbos pronominais, ou também são chamados de verbos reflexivos. Como assim? Eu tenho aqui o verbo no infinitivo acrescido. De um pronome, tornando-se uma única forma verbal. E eles são conjugados com uma partícula que admite ali várias e distintas possibilidades. Ou seja, quem essa partícula, meu povo, é o pronome oblíquo, é o pronome complemento. Então, eu tenho acostar-se, despertar-se, presentear-se e assim por delante. Temos também acá, todos os dias me despierto a las 8 mis padres se acuestan muy tarde. Então quando eu tenho um verbo pronominal significa que o meu pronome oblíquo virá acompanhando para que assim cumpra o seu papel. Certinho? Ainda falando de pronomes terceiro ano nós vamos falar agora dos pronomes demonstrativos. Como eu já disse, o papel principal do pronome é substituir ou acompanhar um nome, ou ainda substituir ou acompanhar o substantivo. Os pronomes demonstrativos, eles vão recuperar algo que foi dito anteriormente. Com qual objetivo? Preservar a coerência de uma frase ou texto, na verdade, evitar que a gente fique repetindo um monte de palavras. Já pensou nisso? Aqueles textos que eles são repetitivos, repetitivos, fica chato, não fica? Eu nem gosto, eu nem me dou ao trabalho de ler quando fica com muitas repetições. Então, e os demonstrativos eles têm ali algumas particula particularidades. Perdão, eles não devem ser Acentuados, até porque na língua espanhola. Depois nós vamos falar mais um pouquinho de acentuação. E eles têm três usos distintos. Vamos dar uma olhadinha? Olhem bem. Eles estão diretamente ligados às pessoas do discurso. Lembra do que eu disse para vocês agora há pouco? Quem são as pessoas do discurso? Quem fala. Segunda pessoa com quem se fala, e a terceira pessoa de quem se fala. Então, os pronomes demonstrativos eles vão ter essa relação direta aqui com as pessoas do discurso, porque eu tenho este quem fala, esse com quem se fala. E a quem de quem se fala, qual é a semelhança com a língua portuguesa? Toda. A única diferença, ah, nem tem diferença, porque na língua portuguesa nós temos o aquilo que é neutro. Mas aqui na língua espanhola, além daqui, daquele que nós poderíamos dizer que seria uma tradição próxima do aquilo, nós temos estos esses e aquédios, que são pronombres neutros que poderão ser utilizados tanto com o gênero masculino quanto com o gênero feminino, dependendo do contexto. Então, observem aqui o que eu estava falando: o este, o esta, o esto, estos e estas, nós utilizamos em que momento? Quando nós estamos falando na primeira pessoa do discurso, ou seja, próximo de quem fala, próximo do, do falante, este pastel é es meu, está bem próximo aqui da professora Tainá. Então, se está próximo dela, ela é quem fala, sendo a primeira pessoa, então nós vamos usar este. ESTA, ESTO, ESTOS ou ESTAS. Lembrando que o pronome é uma classe de palavra variável. Dessa forma, irá flexionar em gênero e número. O ESSE, ESSA, isso, esses e ESSAS, eles vão se referir a quem está próximo do ouvinte, ou seja, com quem se fala. Lembrando que é a segunda pessoa do discurso. Então, quem é esse ninho de la foto? Quem é esse ninho de la foto? Ele está próximo de quem? Com quem se fala. Então, se a proximidade é com a segunda pessoa, com o interlocutor, esse, essa esses, essas, sempre é, respeitando a concordância do texto. E nós temos também os pronomes demonstrativos para a terceira pessoa do discurso, ou seja, a mensagem refere-se àquelas pessoas que estão ali distantes da gente, distante do falante e distante do ouvinte. Que es que é aquele? Ou seja, não está próximo nem de quem fala, nem de com quem se fala, mas está mais distante. Então, os pronomes demonstrativos vão ter esses três usos. Vamos então, observar aqui em mais um alguns exemplos que nós temos: Esta foto se quedou perfeita. Eu ai leído esse livro. Aquella niña tiene suerte. E assim por delante. Agora, atenção! No espanhol, o pronome demonstrativo, ele não vai admitir contração prepositiva. Como ocorre no português. Nós temos nessa, nessa nisto, naquele e desta. Na língua espanhola é em, em nessa, em. Nesto em aquele de esta, certo? Muita atenção que na língua espanhola o pronome demonstrativo não admite contração. E agora, terceiro ano, nós vamos falar dos pronomes possessivo aquilo que é meu, aquilo que é teu e aquilo que é seu, nosso vosso. Quem não gosta, né? Não Pronome possessivo, o próprio nome dele já diz. Ele tem o valor de posse, de possessão. E aí, me conta em terceiro ano, quem que é que tem essa, essa possessividade aí nos seus pertences, coisas e objetos? Por quê? Os pronomes possessivos dão essa relação mesmo de posse. E elas estão diretamente, eles também estão diretamente ligados a quem? A pessoa, o pronome pessoal, sujeito, surreto, ou seja, eles estão diretamente ligados também às pessoas do discurso. Quem com quem de quem. Então, o espanhol ele vai possuir duas formas para expressar, para utilizar os pronomes possessivos. Nós temos lá os que aparecem. Antes do substantivo e temos os possessivos que vão aparecer depois do substantivo, qual é a função deles? Aqueles que aparecem antes eles são conhecidos como pronomes adjetivos porque eles estão acompanhando, quando eles aparecem depois ou substituindo. Um nome, eles vão ser conhecidos como pronomes substantivos, certo? Observem aqui né, o uso dos pronomes possessivos. E como eu disse para vocês, eles têm uma relação direta com os pronomes pessoais. Na verdade, todos os pronomes, depois que a gente estuda os pronomes pessoais, a gente começa a observar que todos eles têm uma relação direta com os pronomes. personales. Entonces, nosotros tenemos mi, tu, su, nuestro, nuestra, vuestro, vuestra, su. Tenemos también mis, tus, sus, nuestros, nuestras, vuestros, vuestras y sus. Mi zapato es bonito. extra caça es a queja. Observem que eles estão aqui substituindo o substantivo, ou oh, substituindo não, gente, acompanhando o substantivo. E agora nós temos aqueles que eles podem vir antes também, tá ou fazendo ali o papel de substituidor, fazendo o papel de pronome. Substantivo. El mío, la mía. El tuyo, la tuya. El suyo, la suya. El nuestro, la nuestra. El vuestro, la vuestra. El suyo, la suya. Los míos, las mías. Los tuyos, las tuyas. los suyos las suyas los nuestros las nuestras los vuestros las vuestras los suyos las suyas Bien, muchachos. Entonces vamos a car. Los suyos são muy bonitos, o sea, estou substituindo o nome ou seja está funcionando como pronome substantivo estos peritos es, são meus então aqui ele está também funcionando como pronome substantivo el tuyo es más raro. aquellos pollitos son los nuestros Vejam que a gente pode atuar como substantivo e como adjetivo. Aqui novamente nós temos uma tabela que são aqueles que a gente substitui ou acompanha. Certinho? E mais alguns exemplos. Mario é um grande amigo meu. Minha classe de automóvel é oi. Quando tenes la tuya, estes sapatos são míos E aqueles são sujos. Esta moto é minha. E la tuya está em el jardim. Muito bien, muita atenção. Olha, presta atenção: como nós podemos utilizar o pronome possessivo que tem a função de posse. E aí, nós também temos os pronomes que são interrogativos. Ou exclamativos. Quem eles são? Os pronomes interrogativos e os pronomes exclamativos, eles vão indicar, no caso dos interrogativos, uma pergunta de ordem direta ou ordem indireta. Ou uma exclamação, uma dúvida, um pedido, um desejo e coisas do tipo. E o que vai acontecer? Eles são usados para fazer referências a Pessoas, coisas, lugares, modos, tempo e quantidade. Eles vão se diferenciar graficamente e eles vão receber um acento gráfico diacrático, tilde diacrática, em espanhol. Os pronomes interrogativos e exclamativos podem ser variáveis, sofrendo modificações dependendo do contexto de gênero e número, ou ainda eles podem ser. Invariáveis vai depender do contexto, então nós temos aqui alguns exemplos é, do uso dos pronomes interrogativos e exclamativos para que fique bem claro para vocês. Terceiro ano, a língua espanhola ela preza, sabe por quê? Por claridade, como assim por ser objetiva, para que não haja dúvidas. Naquilo que o meu falante está falando ou naquilo que o meu interlocutor está interpretando. Então, observem que, por exemplo, a pontuação é marcada no início e no final. Temos, claro, os pronomes que vão denotar perguntas e os pronomes que vão denotar ali uma referência dúvida, surpresa e assim por delante. Quantos anos tienes? Que lindo está o dia! E tu, com quem? Beniste? Mira, que linda tu perrita! Então, observem que todos eles são diferenciados de outros pronomes e de outros usos na língua espanhola pelo uso del tilde diacrítico. Muito bem? Então, atenção! Olhem bem aqui os pronomes interrogativos. Que, como. Quando, dónde, qual, quién, quanto, quiénes. Então, todos eles sempre virão acentuados para ser diferenciados de outras palavras que têm a escrita igual na língua espanhola. Então, nós temos aqui, olha, que compraste. Quién tiene la llave? Onde está tu amigo? Qual de eles é tu novio Quantos livros tienes? Como vamos a Madrid? Então, em todos esses casos, nós temos o uso dos pronomes é, interrogativos, certinho, terceiro ano, tá claro? Quando te casas? Perguntas direta. Ela me perguntou quando eu vou ia caçar? Será, muchachos? E agora, terceiro ano, olha, nós chegamos numa parte muito boa da nossa aula. Nós vamos falar de Gabriel Garcia Marquez e do seu livro, apesar de estar escrito aqui, Don Quixote de la Mancha. Nós outros, vamos falar de Cien Anos de Solerá, que é de um autor conhecidíssimo em textos que foram traduzidos para diversos idiomas, que ele foi ganhador do Prêmio Nobel de Literatura. Eita, e ele foi ganhador num ano bonito, que foi o ano de 1982. E atualmente, ele é considerado, a sua obra... É considerada uma das mais importantes da literatura latino-americana. Essa obra, que é Cien Anos de Soledad, ela tem ali algumas peculiaridades, não é? Ela é uma das obras mais lidas em todo o mundo, inclusive nos dias atuais. Em março de 2007, Cem Anos de Solidão, foi considerada a segunda obra mais importante de toda a literatura hispânica. Gente, sabe atrás de quem que ele ficou somente? Dom Quixote de la Mancha. Olha aí o Dom Quixote e o Sancho fazendo sucesso. Eles, é, Gabriel Garcia Marques, ele ficou conhecido através do realismo mágico, do romance histórico. E cativou ali milhares de leitores. Tá vendo? De novo, a gente falando aqui do realismo mágico e dos romances históricos. Sua história, né? 100 anos de soledade, passa-se da seguinte forma: passa-se numa aldeia fictícia e remota da América Latina chamada Macondo. Esta pequena povoação foi fundada pela família Buendia. Iguaraná, a primeira geração desta família, peculiar, ela é formada por José Arcadio, Buria, e Úrsula Iguaran. E, e eles tiveram três filhos: José, que era um rapaz forte, veril e trabalhador, Aureliano, que contrasta interiormente com o irmão mais velho, no sentido que ele era filosófico, calmo e terrivelmente introvertido. E Amaranta, a típica dona de casa de uma família de classe média do século XIX. Este, a este se juntam-se Rebeca, que foi enviada da antiga aldeia de José Arcadio, e Úrsula, sem pai e sem mãe. Se eu fosse vocês, eu não ia perder a oportunidade nem a opção de ler esse livro. De nos contar como é que tem sido essa essa viagem aí pelos livros de literatura espanhola e dizer realmente como é que foi. Será que o Aureliano e a Rebeca que chega ali no finalzinho vai acontecer algo diferente? Então, lê o livro, lê o resumo e manda aqui pra gente, pra gente saber, tá bom? E agora chegou aquele momento que vocês já devem ficar... Ansiosos. Como nós dizemos, que rufem os tambores e vamos viajar. E aí, meu povo? Aportaram aonde vocês aportaram? Ele é nosso vizinho, não é? Não é tão pertinho aqui de Rondônia, mas é próximo. Chegaram aí no Peru? Vamos lá? Vamos conhecer algumas curiosidades sobre o Peru. Então se liga aí. O Peru, ele é conhecido pela cidade sagrada dos Incas. O Machu Picchu e ele foi eleito lá no ano de 2007 como uma das sete novas maravilhas do mundo então se tiver a oportunidade visita o peru o peru claro que ele não vai se resumir só a Machu Picchu né porque o Machu Picchu é uma antiga civilização e se estendeu ali por uma região muito maior. Que é conhecida como Vale Sagrado dos Incas. O Peru é conhecido pela sua beleza natural, porque ele tem muita natureza. Ruínas antigas, construções. O vale é composto por 14 cidades e vilarejos, incluindo a lindíssima Cusco. A civilização mais antiga da América Latina tem uma cidade de barro. E o xamanismo, xamanismo é muito forte, que é ali uma espécie de religião. Não se fala só espanhol no Peru. Olha de novo a gente falando aqui dos outros idiomas. O espanhol, claro, é a língua oficial, mas não é a única falada no Peru. Lá existem 43 ou mais idiomas nativos ou línguas não oficiais, como quechua, ou aymara, que são línguas indígenas que ainda não são muito utilizadas é, em todas as aldeias, mas em diversos po povoados do país. Em determinadas cerimônias, as festas do Peru, nós temos lá a festa del Senhor de Quilho. E algumas missas, eles são, elas são realizadas nos idiomas originais. Então, meu povo, aqui estão as nossas referências bibliográficas. Eu espero que vocês tenham aproveitado essa aula, que vocês tenham gostado, tá bom? E se ficou alguma dúvida, vocês já sabem, não é? Manda aquele recadinho lá pelo seu professor presencial. Pede para ele entrar em contato conosco, que nós vamos ter o maior prazer em respondê-lo. Então, tchau, tchau e até daqui a pouquinho.